Olá malta, bom dia. É um bocado cedo ainda. Venho aqui hoje à ZIV fazer um curso de formação para mecânicos que se querem atualizar e começar a preparar-se um bocadinho para aquilo que é também a realidade dos carros elétricos e híbridos. E portanto, eu estou à espera dos meus colegas que cheguem. Estou a falar baixinho para não me ouvirem e vamos ver como é que corre o dia. Portanto, fiquem por aí porque certeza que vai ser interessantíssimo. Até já! Agora vamos espreitar por baixo do Zoe, a ver se conseguimos identificar os vários painéis, os vários componentes que fazem parte de um veículo elétrico. É que temos aqui um núcleo de baterias. Tudo em alumínio, até para ajudar à dissipação do calor. Se quiserem cabos cor laranja são cabos de alta tensão. Muito cuidado sempre. Agora para intervir aqui, tirar estes parafusos, eu já tinha que ter luvas, tinha que seguir os procedimentos e regras de segurança. Uma das coisas que temos agora aqui também a perceber é a importância da segurança nos carros elétricos, portanto, identificar facilmente nos diferentes tipos de veículos que tipo de segurança é que temos que fazer. Portanto, uma das principais, sempre que precisamos fazer alguma intervenção, caso de acidente, o que é que seja, é desligar o circuito de alta tensão dos carros. Existe sempre um master switch, um grande interruptor que a gente desliga para tornar o carro seguro. Em alternativa, não conseguindo encontrar esse interruptor, pode sempre desligar a bateria de 12 volts, que é ela que comanda todas as operações para pedir ao circuito de alta tensão funcionar. E, terceiro caso possível, arrancar os fusíveis todos da caixa dos fusíveis, que costuma ser também uma alternativa muito boa. Portanto, o que se percebe aqui da formação hoje é que é muito importante normalizar, porque cada carro tem as coisas em sítios diferentes. Este grande botão laranja para desligar o carro da parte da alta tensão. E se fosse tudo mesmo sítio, era mais fácil perceber onde é que isso está. No caso do i3, é ali à frente. No caso do Zoe, que estava aqui, é no banco do lado do pendura, na zona dos pés, debaixo dos tapetes, é aí que se chega. Agora, quem nunca experimentou um carro elétrico, aqui vamos dar uma voltinha para se experimentar pela primeira vez. Eu já experimentei, mas ainda assim, é giro sempre ver a reação da malta. Bora, bora. Ora bem, temos aqui então malta que nunca andou em Tesla. Mas já andaram em carros elétricos. Sim, Nissan Leaf. Já estão à espera de qualquer coisinha, não é? Temos aqui o António da ZIV que nos vai dar aqui um pequenino test drive para sentirem o que é. Estão prontos? Arranco os potentes. Ei! Jesus! Foda-se! Então vou ter que cortar esta parte por causa das asneiras. É muito desconcertante. Surreal. Isto é descomunal. Isto é um pontapé. O problema aqui é mais que ele não patinha. Não. Se ele patinava, assim, muito... dissipava qualquer coisa. É, não é? É tudo demasiado civilizado, não é? Quando uma pessoa anda com a AMG, uma coisa assim, ainda patina alguma coisita. Percebem agora aquela importância que estava um bocadinho a falar o formador dos pneus terem uma construção diferente de um pneu normal, não é? Porque realmente vem que... Deve ser um módulo que também que faz, que gera o torque, não é? Tem. Faz a gestão automática. Se não, exatamente. Senão, por isso é que ele... Nota-se o coração a acelerar mais depressa. Até para desorganizar. Eu estava à espera que fosse assim tão... Pronto, estamos em autopilot. E agora temos autopilot. A marca é para 50 km por hora. Aqui não devíamos estar em autopilot, só em autoestrada. Mas é seguro. Aqui não é 100% seguro. Sim. Porque não tem as marcas na estrada. Não. Estamos em cidade. Não tens linhas marcadas. Exatamente, aqui não temos uma linha contínua. Ele está a lê-la mais ou menos. Nós brincamos aqui um bocadinho. Sim, consegue. Ele tem várias câmaras, não é? Este só tem uma câmara. Só tem uma câmara? À frente. A nova geração, o Hardware 2, é que já tem as 8 câmaras. As 8 câmaras já permitem condução 100% autónoma. Este só permite, segundo a Tesla, é para ser utilizado só em autoestrada. Não faz rotundas, por exemplo. Este o outro faz? O outro faz redondas, já temos. E como é que a gente escolhe o outro? Como é que queremos estiver cheio? Com todas as potencialidades
automatizadas é definido o fazem em função do GPS. Trajeto que a gente quer, ok. Sim. Mas portanto, a gente 100%. Aqui pondo a condução autónoma sem nenhum trajeto pré-definido. Ele segue esta estrada. Ok, mas do outro modelo, no caso de uma rotunda, como é que a gente. Ele faz a rotunda e segue. Tem que pegar o pisca. Exatamente, dando com o pisca, a gente, é que ele percebe para onde é que a gente quer sair. Qual é que é a próxima saída? E agora, pagando pena vossa, o António vai assumir novamente o controle. Exato. Disfarça muito bem o peso que tem, não é? Sim. Isto quanto é que pesa? 2 toneladas. E não parece. 2.100 kg. E pronto, e foi isto o meu dia hoje aqui na ZIV, na formação. Carros híbridos e elétricos. Espero que tenham gostado. Se quiserem marcar depois um live para esclarecer pequenas dúvidas que vocês tenham tido ou curiosidades queiram que agora finalmente já tenho alguns dados e alguns conhecimentos para acrescentar aqui ao tema dos 100% elétricos, pá, digam aí nos comentários e até à próxima. Tchau, tchau, malta!